Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, olha o tamanho do jacaré. Tu já pensou, mano? Já acabou o banho. Não, ele não vai embora ver. Qual é a reação dele? Rapaz dos céus. Meu, eu tô com medo. Eu invento nada, tô filmando. Ali os crianças vão. Tá vendo? Ele veio daquele mato ali.